feel like a monster's chasing me. Está começando mais um vídeo das nossas histórias, pessoal. E para quem viu o vídeo anterior, esse aqui é uma continuação, né? A gente está saindo aqui da cachoeira e camping Salto Pombinhas, né? Em Pouso Redondo. E a gente está meio sem destino agora. A gente vai subir para o oeste, né? Aham. E vamos ver se a gente vai dormir. Se vai dormir em algum lugar ou um posto de gasolina. É, porque a gente não tem um ponto demarcado, assim. A gente até tem, né? Como é que é o nome lá da cidade? Coronel Freitas. Coronel Freitas. Só que assim, dá muitos quilômetros até lá, então a gente vai chegar de noite. Então pode ser que para não viajar de noite a gente dorme em algum posto de gasolina. Então, bora acompanhar, bora ver como é que vai ser essa aventura aí. E para quem não sabe ainda, então, a gente mora nesse carro aqui, ó. É uma Suzuki Gran Vitara 4x4, com barraca de teto. E aqui atrás a gente tem uma mini cozinha, tem possibilidade de dormir dentro também. E essa aqui é a Tami, para quem não conhece. E agora a gente vai preparar nosso almoço antes de pegar a estrada, tá? Vai ser uma comida, como é que é? É uma comida francesa, resté de ontem. É, mas é um carbonarazinho, gente, top, top. E a gente tem uma geladeirazinha também dentro do carro. Pra quem quer ver, a gente tem um tour aqui no nosso canal, mostrando certinho o nosso carro, tudo em detalhes, com a barraca montada, mostrando por dentro, a parte elétrica, tá? Então agora vamos almoçar e depois vamos pegar a estrada. E pra economizar louça, a gente vai comer no pote e na panela. E eu vou comer na panela porque eu sou mais oiuta, eu como mais que até. Então, como vocês viram ali, a gente acabou de abastecer o carro, né? Porque muita gente tem curiosidade qual é a autonomia da Gran Vitara. A gente rodou 410 km, isso em 5 dias de viagem, tá? Então a gente tá vindo bem devagar. Hoje que a gente vai dar uma pernada um pouco maior de 300 km, né? E a média da Gran Vitara ficou em 8.5, tá? Não é uma média tão ruim, considerando que a gente ficou em bastante, passou por bastante estrada de chão, né? Então a gente tá, até que tá contente. Agora que abastecemos o carro na BR, estamos pegando só a rodovia, tá média de 11. Estamos até no caminhão, vou pegar um vácuo, né? Porque o vácuo é sempre bem-vindo, né? E outra coisa, e como eu falei antes, vai para Coronel de Freitas. E já conseguimos um camping para ficar lá, tá? Essa noite, pelo menos. A gente vai ficar no camping em Tibola, né? E é ali, bem nas margens do Rio Chapecó, um lugar bem bonito, a gente tá vendo umas fotos. Ela também entrou em contato com o pessoal lá. E eles vão receber a gente lá também. E daí no dia, amanhã, no caso, para dia 1º, a gente não sabe, a gente queria ir no Mirante do Dedo. Se tiver aberto, tu vai lá, senão a gente vai deixar do dia 1º pro dia 2. Tem que ver como é que vai estar a funcionalidade deles lá, que geralmente eles pedem para reservar, tá? Então agora, pé na estrada. Galera, parada estratégica. A gente viu lá atrás uma placa de torresmo, casa do torresmo. Cara, e bateu uma vontade? Meu Deus do céu. E agora a gente achou aqui. É a casa da roça, tem queijo, salame, vinho, torresmo e pão caseiro. Top. Vamos pegar ali agora. Pessoal, aqui em Erval do Oeste tem a casa da roça, onde eles vendem queijo colonial, salame, torresmo. Então a gente não resistiu e vai fazer uma compra agora. Bom? Muito bom. E já chegamos em Coronel Freitas, chegamos, era 15 para as 8 da noite, tá? A gente não tem interesse de viajar à noite, mas hoje escapou um pouquinho, tá? E estamos já aqui no camping Tibola, fomos muito bem recebidos pelas meninas aqui, tá? E assim, agora a gente já tá fazendo a janta, vamos comer hoje o que a gente comprou lá na casa da roça. Vai ter pãozinho sovado, vai ter queijo colonial e vai ter mais o que, amor? E café. Vamos tomar um cafezinho hoje na janta. Então, a estrutura aqui do camping a gente mostra amanhã mais pra vocês. Don't say darling, cause you'll fake it. Don't hide the tears, cause I know you're breaking. All this love and all this pain you've given. All this love and all this pain. Bring them from another world.
tear just burst from the side of your eye. And I know what you're saying, and I know it's a fucking lie. All this world, damn lie. Bom dia! Bom dia! Acabamos de acordar, são 7 horas, pessoal, dormimos super bem dentro do carro hoje, estava bem fresquinho. A gente decidiu nem montar a barraca, porque como o Ricardo falou, a gente chegou tarde ontem, né? Então, o lugar aqui é muito bonito, a gente já vai mostrar para vocês, mas a gente vai tomar um café, né? Uhum. Mas é bem legal, o lugar aqui é tipo um balneário, onde as pessoas vêm passar o dia, né? Uhum. Tem esse rio gigantesco aqui do lado, acho que é o Rio Chapecó. Chapecó. Uhum. Então, é camping, é balneário. Então o lugar aqui é gigante, tem bastante estrutura, então hoje a gente vai mostrar tudo pra vocês. E hoje é dia 31 de dezembro, vou mostrar até a virada de ano aí hoje. É a espera de virada. Hora do café agora, cafezão top aqui, cara. Queijinho colonial que compramos ontem na estrada, o pão sovado, tudo perfeito, tá? E olha só, a gente tá hoje usando as cadeirinhas da Porto Botal, acho que eu não falei pra vocês ainda delas. E a mesa também, inclusive, ó. A mesinha tá aqui também. Elas são bem pequenininhas, geralmente a gente usa ela pros trekkings, né? Só que como a nossa mesa maior tá em cima, dentro da barraca, a gente não abriu a barraca ontem, a gente resolveu tomar o café nessa mesinha aqui, tá? Porque assim, ela é prática, rápida de montar, tá? E é bem levezinha. E pra quem quiser, aqui embaixo na descrição tem o contato da Portable Style, né? E a gente tem cupom de desconto com 20%, tá? Então assim, é um ótimo presente aí pra começar o 2022. Dá pro mozão fazer umas trilhas, né? Porque ela é bem levinha pra carregar. Chegar lá em cima daquela montanha com conforto. Ou até mesmo usar na praia ou em casa, né? Aí fica a critério de vocês. Então agora vamos tomar um cafezinho e depois vou mostrar mais do lugar pra vocês. E já vamos começar a mostrar um pouco a estrutura aqui, já na prática já, né? Já também já me colocou aqui na pia já. Meu Deus do céu, olha o sofrimento que eu tô passando. Fizemos um tour aqui pelo camping, tá pessoal, para dar uma olhadinha aqui na estrutura deles. E assim, ó, tem ponto de energia em praticamente todos os lugares, tá? Você não vai ficar sem energia. Os banheiros são muito limpinhos. A gente tomou banho ontem à noite, água muito quente também, tá? Tem banheiro masculino, banheiro feminino, mictório masculino também. É outra coisa, lixeiras, tem as lixeiras aqui com um lixo orgânico e reciclado separadinho, tá? Então assim, é só levar lá a sacolinha de lixo, já aproveita para separar o reciclado também. É outra coisa, tem a piscina lá em cima, a piscina é paga fora a parte, você tem que comprar o ingresso. A criança, claro, tem que ser sempre com um adulto responsável junto, né? E deixa o que eu ia mais falar, como você vira a imagem de cima do drone, tem bastante área com árvores aqui, tá? Então assim, você pode ficar na sombra, perto do rio, tem, meu, o lugar aqui é bem grande, então tem muita possibilidade para ficar acampado, tá? A gente tá vendo que tem bastante gente com van, com carros. Então assim, chega com qualquer carro, tá? A estrada aqui, o acesso é muito bom, tem bastante placas indicativas também, né? E sobre os valores. Os valores para passar o dia aqui é R$20 por pessoa, para acampar é R$25, super barato então, né? E tem os quiosques ali que você pode alugar por diária, né? É R$70. Então você vai pagar para passar o dia e fora a parte paga ainda a área ali dos quiosques, né? E no caso aí os quiosques, ele tem pia individual, ele tem geladeira, tem a cobertura, né? É um conforto a mais para quem quiser, talvez está com família, né? Um grupo um pouco maior, talvez é uma boa opção também, né? E agora a gente vai aproveitar para trabalhar um pouco, tá? Aproveitar que a internet aqui é muito boa. Vamos subir uns stories lá pro Instagram, né? Quem não segue lá no Instagram, dá uma olhadinha lá também. Que a Tami tá colocando muitos stories bem legais, tá? Tá bem completo lá também. E meio-dia vamos almoçar e à tarde a gente vai lá pro Mirante Volta do Dedo, tá? É um lugar bem legal aqui em Coronel Freitas, tá? E amanhã, dia 1º de janeiro, né, 2022, a gente segue em viagem. A gente vai sentido pra, se eu não me engano, é Itá, mas eu vou dar uma conferida depois, tá? E enquanto eu tava editando aí, a Tami colocou um reels já aí no Instagram, começou a colocar os stories e fez o nosso almoço. Hoje o almoço é por conta lá da Empório Café, lá de Barra Velha, da minha irmã, tá? A gente vai deixar aqui na descrição também o link, porque essas comidas são muito práticas pra quem gosta de acampar, tá? Hoje vai ser um cuscuz aqui. Foi bem rapidinho, né, Tami? Deu o quê? Nem 10 minutinhos. Nem 10 minutinhos e bem pouquinho água também.
Então é bem legal para levar também pros trekkings, né? Pessoal, estamos na Pinta hoje. Chique, gente, estamos chique. Nem parece que a gente mora num carro. É verdade. Estamos chique, hoje é dia 31, virada de ano. E a gente está indo agora lá no Mirante Volta do Dedo. A gente vai tomar apreciar o pôr do sol lá, tomar uma champanhe, né? Ter um momento nosso lá. Então acompanha aí que a gente vai mostrar tudo para vocês. Galera, esse lugar aqui é sensacional, nos surpreendeu muito. Hoje é uma sexta-feira, dia 31 de dezembro. A gente pagou R$10 o valor da visitação, né? Então hoje foi o último dia que poderia vir com bebida alcoólica. Eles cobram R$5 a mais para trazer a sua bebida, né? Mas a partir de amanhã, dia 1º de janeiro, não vai poder mais trazer bebida. Então você vai pagar só a visitação e tem um barzinho aqui. A estrutura deles é bem legal, tem banheiro, tem alguns deckzinhos para contemplação, tem mesinha, tem muitos balanços, né? Então o lugar aqui é sensacional. Agora o pôr do sol tá quase acontecendo, já tá na Golden Hour. E agora a gente vai abrir nossa champanhe diretamente da Serra Gaúcha, da nossa última viagem a Rio Grande do Sul. E é isso aí, vamos apreciar esse lindo pôr do sol que tá dando. I found that photo in the sofa. And it's from way back in 01. So I guess there's much I never told you. Like who I am, who I love, where I've been and where I came from. Grew up on 913 of Blue Rock. Memories of six kids running around those halls. Then out in the California sunshine, we wore no shoes through alley-oops and shattered windows throwing baseballs. Pôr do sol fantástico, né, pessoal? Já retornamos aqui pro camp, estamos aqui já no camp Tibola, tá? E como a Tami falou antes, a gente não poderia ter encerrado o ano, né, com um pôr do sol mais incrível que esse, tá? Fazia tempo que a gente não via um pôr do sol tão bonito, né? E agora vamos fazer aqui a jantinha e vamos tomar um vinhozinho e depois vamos dormir. Pessoal, já jantamos, jantinha top como sempre, né? E a gente queria desejar para vocês um feliz ano novo, que 2022 seja maravilhoso para vocês, tá? Agora vocês vão estar achando que a gente é louco, tá? Mas não, esse vídeo ele vai demorar um pouquinho para entrar no ar, né? Então a gente tá desejando feliz ano novo meio atrasado para vocês, tá? É, para nós é virada aqui, né? A gente não vai esperar da meia-noite, né? Porque a gente tá muito cansado, nosso dia rendeu hoje muito, fomos contemplados com um lindo pôr do sol. Então a gente bebeu muita champanhe, jantamos e agora a gente vai deitar. Então a gente quer desejar para vocês, como o Ricardo falou, um incrível 2022, repleto de paz, amor no coração de vocês. E um beijão, muito obrigado para todos que nos acompanham, né? E não deixe de acompanhar, né? Então a gente vai se despedindo desse vídeo
Então não deixe de curtir, comentar e compartilhar e acompanhar as nossas histórias. Isso aí, valeu pessoal. Até o próximo vídeo.